bem-vindos a mais um Feminíssima. E é claro, nós estamos abrindo o programa aqui na Nerto, que vocês conheceram na semana passada. E viram o quanto essa loja é bacana, não é, gente? A Nerto fica aqui no Shopping Iguatemi. Quem entra pelo acesso J e quem está passeando no shopping, tu vê a Fórum, a Animale, é do outro lado, do ladinho da Champanharia Natalício. E a E é por aqui que a gente vai começar. Eu estou com a Bianca, que é diretora criativa da marca. Muita coisa bacana, não é, Muita Bianca? Coisa bacana. Estou muito feliz de te receber de novo aqui. Ah, eu é que estou feliz. E estou feliz, assim, ó, de usar a roupa de vocês. Estou adorando usar a roupa da Nerto. Que hoje ótimo. Eu estou com essa calça aqui, que eu estou completamente apaixonada por ela. Está um calor, mas eu não resisti, botei. E a couro? Eu não estou nem sentindo calor. Ah, claro que não, é couro. Gente, nós separamos algumas peças. Como nós falamos na semana passada, a Nerto tem um lado da loja que é R$99, confecção própria, por isso que eles conseguem trabalhar esses preços. Qualquer peça é R$99. E a gente separou alguma coisa de couro também para mostrar para vocês. Vamos começar pelo couro, Bianca? Vamos! Bom, eu vou começar por essa jaqueta, que também, assim, eu sou suspeita para falar, porque essa aqui eu tenho. E eu amei ela de paixão. Ela é metalizada e ela é assim, ó, quase que um bomber estilizado, isso. Não é? É uma forma clean de tu usar o bomber, né? Não, ela é chique. Isso. Ela veste maravilhosamente bem. Tanto que eu peguei uma dessa e peguei aquela verde militar, que eu achei linda também. E que com certeza eu vou usar muito. Bom, outra peça de couro que nós separamos, que eu acho que também é um coringa, e sinto dizer que eu também tenho. Tem. É tão bom, né? E fica maravilhosa. E eu adorei, que são as t-shirts de pelica, que tem várias cores. E se não tem, se não tiver na loja, já tiver vendido, dá pra encomendar. Dá pra encomendar. Isso até aconteceu, tenho que dizer, foi maravilhosa a resposta ao programa. Essa é a única peça que a gente tem hoje na loja, mas já estão sendo produzidas outras, gente, e muito mais outras cores. Tem outras cores. E eu separei esta jaqueta aqui, essa aqui eu ainda não tenho, mas eu achei ela linda porque eu adoro esse caramelo. Eu acho que o caramelo é uma cor que vem muito agora. E o caramelo entra com tudo, não é? Ele entra com bordô, ele entra com marrom, com ele preto, é um neutro. É um neutro chique. Chique, pra fugir do preto e do branco. E adoro esse matelassê aqui da manga, que eu acho que deu um charme todo especial. Bom, essas são as peças em couro. E agora a gente vai mostrar, assim, os super achados por R$99. Por começamos R$99. Por aqui. Vamos, então, o mesmo modelo de jaqueta em couro, só que em suede. Em suede, vai na máquina, maravilhoso. Olha que linda, gente. Que lindas. Tem preta também, não é? Tem preta, tem essa. Ó, ela é o mesmo corte, só que R$99. Dá pra acreditar? Não dá. Não, e nem o preço do presente que a gente vai dar pra alguém, né? É verdade. É uma ótima opção de presente também. É uma ótima opção de presente, sim. Porque não tem quem não goste. E elas vestem muito, muito bem. A minha verde militar que eu tenho é igual essa aqui. Só R$99. Achei, assim, um luxo, um show. Outra sugestão super bacana são as famosas bombers, que vieram pra ficar, não é, Bianca? Porque vestem muito bem. A bomber, ela é... E essa, e principalmente nesse tecidinho aqui, tu usa agora até no verão por cima de uma regata. Isso. Ela dá um charme todo especial na roupa. É aquela terceira peça que tem que ter, né, na roupa. Isso aí, tem que ter. Saiu de dia, quer ficar de noite, tá aí uma peça pra finalizar o look. Final de trabalho maravilhosa. Vocês estão com quanto, então, Bianca? R$99. Eu adoro dizer R$99. Não, a gente adora, não é? E aqui a Bianca separou também duas calças de alfaiataria lindas. Olhem aqui essa preta, com detalhes em dourado. São peças. Separa as três, não é? Na verdade, é o mesmo modelo em duas cores. Duas cores. É uma cor bem ousada, mas fica maravilhosa. Essa aqui é igual a essa. É igual a essa, só muda. Que é igual ao modelo que tu estás usando, que igual vestiu modelo super que bem. Que são calças assim chiques, alinhadas, para quem precisa trabalhar. E essa é um preto que tem que ter. Essa calça aqui tá chiquérrima, ela tá super alinhada, sofisticada. E tu vai a qualquer lugar com ela. Sim. Não, e R$99. Não dá para acreditar. Graças... Não, aí eu já vim aqui várias vezes e eu não tô nem acreditando. O
Porque a gente não acredita que uma loja como essa aqui no shopping consiga trabalhar com peças tão bacanas, com preços tão legais, não é? Mas é justamente por isso que tu falaste, não é, Bianca? Vocês vieram para fazer a diferença na vida das mulheres. Com certeza. Para vestir essas mulheres bem todos os dias e não só uma vez por mês. Porque aqui a gente pode vir todos os dias. Pode vir todos os dias, pode ter um look diferente, pode ser feliz. É isso aí. A Nerto fica aqui no Shopping Iguatemi, no segundo piso. Como eu expliquei antes, ela fica assim, ó, tu vem pelo corredor, passa pela Animale Fórum, que são lojas bem conhecidas. A M. Martin é do outro lado, assim, na esquina, quase do lado da Champanharia Natalício, no segundo piso, e a gente quer todo mundo aqui. Aqui do Vinter. Alex, olha aqui, ó, eu não sei mais o que tu quer fazer com a minha pessoa. Só acessórios. Essa mesa aqui, vocês não têm noção, gente. O que, que é isso aqui? Vamos lá, vamos começar. Vamos começar pelas bolsas, então. Tá. Essa é uma bolsa da Lelis. Ela é um baúzinho, mas se você abrir ela, você pode... Ela seria tipo quase o modelo da Celine, né? Que ela fica... Ai, que boa! Ela fica com os biquinhos. Não, e uma cor já bem invernal, né? Ela é preta com bordô, né? Tá linda! Ó. Adorei! Toda em couro. Que linda, né? Essa bolsa! Essa é uma prata, um tom meio rosé que chegou super agora, usável, né, pra gente. Não é? Embaixo, tamanho, é claro que ele então, bota a nossa malinha do Louis Vuitton. Essa é uma da Gucci também. Que linda de morrer. Essa aqui a gente tem que ter uma dessa cor. É. Que bolsa linda essa aqui. Essa é uma bolsa da Quache. Linda, linda. Linda, né? A cor também. O tamanho também é muito bom, né? Eu separei alguma coisa de lenço de seda que chegou, né? Que chegou vários modelos. Tá. Tem da Dior, tem da Chanel, tem da Louis Vuitton. Tem da Burberry, né? E aqui no Vintage a gente encontra, eu acho, que o maior acervo de lenços e de pachininas, não é, Alex? Muita coisa. Que tem marcas, assim, importantes. Exato. Não é? Vai de Gucci, e sempre faz a diferença na roupa, não é? Dá um toque, eu acho, com né? Com certeza. Tá, e esses óculos aqui, porque ele sabe que eu tenho mania por óculos. Então ele bota pra provocar a pessoa. Não é possível. Esse é um Celine também, é lindo. Lindo em duas cores. Duas cores. Esse aqui é o Dior. Eu não me lembro como é que é o nome desse Dior que vem com esses recortes aqui. E ele vem em dois tons de espelhado. É. Mas a gente nem precisa saber o nome, basta saber que ele é maravilhoso. Nós temos ele em dourado e prateado. Tá lindo. É. Esse aqui... É um Chloé. É um Chloé que também tá maravilhoso, que tem aquele perfume retrô, não é? Exatamente. Ele é bem retrô. Esse é da Fendi também. Esse aqui é da Fendi, que traz aquela lente chamada flat. Porque ela é bem reta, não é? Ela não tem nenhuma curvatura e um espelhado, que é um óculos também maravilhoso. Esse é super leve, esse é um Mikita. Esse aqui, gente, pra quem lembra, é aquele óculos que a Sarah Jessica Parker usava na abertura do filme, não é? Na divulgação do filme, do Sex and the City. Depois, e aqui mais dois modelos. Esses são da Fendi, né? São modelos diferentes. Esse aqui também, naquela lente flat que nós falamos. E esse aqui já é uma lente que tem curvatura, mas com bastante metal. E aqui, também mais um modelo retrô. Esse aqui é... Jimmy Choo. Ai, que óculos lindo esse Jimmy Choo. Ele é todo prateado por dentro. Não, ele é bárbaro. E ele é bem... Mas é um retrô, assim, bem moderno. Exatamente. Não é? Lindo. Esse é um da Gucci, né? Que ele fica por dentro, né? Ele é maravilhoso. Que é pra quem gosta de um oclão, assim, mais tradicional. Eu acho que esse óculos veste muito bem. Por dentro ele é todo colorido. E ele veste super bem, porque é aquele dia, assim, que a gente quer sair meio escondido do mundo, né? Exatamente. E... Alguma coisa mais acessória. Esse aqui são alguns pompons que a gente tá recebendo, né? Essa é uma mochilinha da Fendi, né? Você pode pôr, e até pode colocar a chave aqui dentro, claro, né? Coisas os menores. Os bag charms que a Vintage tem. É, os cavalinhos da Hermès, né? Que a gente tá recebendo. Tem várias cores. E os pompons, não é? E aqui são os gatinhos também com brilho, né? A gente tem pouca coisa. Os pompons estão saindo super bem, né?
Não, são barbas. E eles são todos com pincel, né? Olha que lindo. E eles são pele de coelho, né? É isso aí. Quer mais? Só vindo aqui. Porque tem muito mais nessa loja enorme, que é o Vintage Boutique Brechó, que fica na 24 de outubro, em frente à Luciana de Abreu. Que a gente quer todo mundo aqui, exatamente, né? Com certeza, porque tem muita novidade chegando. Muita aqui. Coisa linda, não é? Quando a gente passa na Nilo Peçanha, o que a gente quer? Entrar no Armazém das Fábricas, não é? Porque a gente quer sapato. Sapato está sempre na primeira da lista, claro, não é? Amor. E ele chegou de férias, bronzeado, pronto, a mil. Tudo bem? Vamos mostrar as novidades, não é? Muita novidade, Carmen. Tem tanta coisa linda. Ai, vamos olhar, vamos sentar aqui. Vamos sentar. Nosso banquinho maravilhoso. Olha que esse super tênis. Tendência, né? Muita. Já separei ele de cara. Quando eu botei maravilha. Meus olhos hoje, já botei assim, não, vou mostrar esse aqui. Olha que a cor dele, amor, a cor tá super tá em lindo. Alta. Não, Carmen, tá R$129,90. Hã? R$129,90. Esses tênisinhos, a gente tinha comentado que os patches estão em alta, né? Super em alta. Tanto aqueles de tirar e pôr, quanto já costuradinho, assim, não, customização. Isso aqui tá o máximo, adorei. Lindo, né? Lindo. Tá com tudo. Olha esse escarpão. Esse escarpão aqui, lindo. Eu disse pro Pablo, isso aqui a gente tem que levar um de cada cor. Porque quando tu encontra um escarpão lindo, um salto bom e que vista bem, não, a gente tem que ser tirado. Eu vou pegar aqui, ó. Peraí, ele foi buscar. Ele foi buscar as cores e o bordô. Olha isso aqui. Não, olha aqui, gente. Lindas, aí, né? Aí tu acha que vai ser demais se eu disser que eu levei os três? Não. Acho que eu ela sabe que tem uma mas é vestida que por eles. Eu amo o escarpão, ainda mais por esse preço. Muito, né? Esses aqui a gente tá fazendo a R$129,90. Não, gente, e tem os é descontinhos cor... de promoção isso nossa aqui sempre. É cor direto de inverno, a gente vai usar todo ano, então é um super. Muito. A gente já tá até pensando em talvez trazer algumas outras cores aí, né? Tomara. A gente tá vendo com o fabricante, tomara que tem que ter esse tom assim. É uma coisa. Né? Tem que ter. Escarpão tem que ter. Esse aqui, Pablo. Não, ainda no estilo do escarpão. Esse aqui eu tenho, gente. Vocês não sabem que é o conforto desse verdade, sapato. Verdade, né? Tu tem porque ele. Porque como é um tricê, uh-huh. Tu não sente ele no pé. E ele se molda. Exato. Isso não aí. Tem coisa isso melhor do que isso aqui, faz. Não é? É, verdade. Bom, é, ele parece ser mais retro, ele parece ser mais retrozinho, mas ele tem uma pegada, tem um corte tão lindo. R$169,90, gente. Todo em couro. De uma marca olha, maravilhosa. Olha, eu vou dizer uma coisa assim, quanto que é R$169,90? R$169,90. Eu posso te dizer quanto que eu vi na loja? Quanto que eu vi na... Eu imagino. Posso? Pode. R$470. Viu só? Sério? Viu só? Então, continuar aqui, ó. A sapatilha. Eu queria linkar essa sapatilha com esse cintinho. Olha, cinto pra variar, R$29,90. Continua. E a sapatilha maravilhosa, um vermelho linda. Pra dar uma cor diferente. Daí já pensando tá no fina, inverno. É? Tá chique, confortável. Olha o que essa sapatilha faz. Bah. Delícia, né? R$99,90. Não, linda, Pablo, né? Tem, olha essa sandália. Semana. Ai, que linda essa aqui de cortiça. Nossa, maravilhosa. Eu separei ela por causa do jeans. A cortiça que nunca sai de moda. É uma coisa que tu combina com tudo. Maravilhosa. Aí já tem... Essa você não deu preço. Ah, é, amor. Essa aqui tá R$109,00. Tá. R$109,90. Não esqueçam que tem os descontos progressivos. Isso, a gente sempre faz as promos. Tem esses tênis também. Esses tênisinhos não, essa botinha cano curto, ela parece que é uma tendência. Exato. É uma coisa que vem, é uma coisa meio argentina, sabe? Que vem com bem forte das cordas e continua no inverno. Essa daqui também veio além dessas duas cores, e a gente preta. Vendo essas botinhas assim, isoladas, tu não dá... Agora com a produção completa, ela fica... Muito, nossa, isso aqui fica lindo com um short, fica lindo com um vestidinho. Imagina, e tá R$129,90. Então vamos confirmar. E essa aqui. É de R$129,90, maravilhosa. Tá, e aquela sandália linda, amarela. Essa sandália é um arraso, é um arraso, gente. Linda, né? Salto bloco, a cor maravilhosa. R$135,90. Linda, né? E ela é leve, gente, apesar dela parecer ser pesadona, ela é leve. A bolsa maravilhosa, essa bolsa aqui, ela fica por R$199,00, mas tem a promo, né? Primeira por R$199,00 e a segunda por R$100,00.
Hã? Aquela maravilhosa. Metade do valor. Metade do preço. E a gente consegue, então, ó, comprar duas. Provavelmente peças que já vão ser lançamento. Isso. Por... Ah, linda, linda. Duas por 300, bah, gente. Bárbaro. 300. Adorei. Hoje em dia tu não acha bolsa de... Então, e a bolsa diz muito da gente, né, Pato? Muito, muito. Assim como o sapato. Eu, pra mim, eu acho que o sapato, ele pode levantar uma roupa como ele pode... acabar com é um acessório que muda tudo. Muda tudo. Ó, botei aqui para linkar o cintinho. Esse também tá R$29,90. Tá um arraso, né? Ai, enfim, ai, eu sou apaixonado, sou enlouquecido. Eu adorei. Falo assim, ó, parece que eu tenho tudo. Vontade não falta. Mas não vem no meu número. Então, ó, não esqueçam, passou aqui pela Nilo Peçanha, tem que parar. Armazém das Fábricas, em frente ao McDonald's. O Armazém das Fábricas, assim, ó, que tem muita novidade sempre. Pra quem está na praia, final de semana, carnaval. Isso, na... agora no carnaval a gente vai estar direto. Aonde lá, o feriadão todo, ali na Paraguaçu, 2255, tá? E quem quiser ficar sabendo também das novidades por Instagram, tem o Armazém Pô, quem quiser reservar também, pelo WhatsApp. Isso, pelo seguinte, ó, gente. Porque essas peças aqui, elas vêm pouquíssimas de casa. Então, quem não corre, perde. Exato, é bem isso. Por isso que tem que ser toda semana, duas vezes por semana. Isso, aqueles teus, os dela dessa vez ainda tem numeração, hein? Ainda tem. Os dela, esses três aqui. Eles não comigo. A tu mostrou e cheguei lá, não tinha mais. É verdade. Ainda tem, então, ó. Pô. Vem, vem pra armazém. Abrindo nossa matéria da Cantão, hoje eu e a André vestindo a minha boutique. Não, me conta o que, que é essa blusa aqui. Gente, olha que blusa linda de morrer. A estampa super tropical, não é? E eu achei a tua cara. Eu adorei, eu também achei. André, esse teu vestido aí, bárbaro. Também, também é linha boutique, Cantão, né? E eu achei a cara dela também. Me diz uma coisa, qual é a diferença da linha boutique para essa linha mais dia a dia? É justamente isso, é uma linha mais festa, né? Justamente para quem quer, para ocasiões, pode ser um casamento, uma janta mais formal, uma formatura, a gente tem para diversas opções, que é um estilo mais festa mesmo, por isso se classificou como linha boutique. Não, e o bacana, gente, dessa blusa aqui que eu tô usando, é que ela se adapta para vários tipos de corpos, não é? Porque se a gente tá mais cheinha, ela fica legal. Se a gente é magra, ela também fica legal, não é? Porque ela não marca e ela, ao mesmo tempo, também não amplia. É, isso é muito bacana. Tem um caimento bom. É, eu adorei. E já dá pra usar ela também no inverninho, porque ela tem essa manga aqui super bonita. E esse decote, a gente pode fechar, deixar mais fechadinho, ou pode amarrar assim como eu amarrei, que ficou super bom. André, o que te separasse hoje pra nós? Então, nós resolvemos hoje separar uma linha básica, não tão básica, né? Então, assim, a nossa linha Comfort Jeans, né? Numa calça vermelha. Esse jeans tá maravilhoso. E esse recorte aqui mostra que ele veste muito bem. Ele veste bem, é extremamente confortável. Tanto que a gente diz que todo mundo que conhece essa linha Comfort não considera isso mais como um jeans, né? Porque é muito confortável e não quer usar outra coisa. E aí nós colocamos uma blusinha jeans, que é jeans com linho, que é um pouquinho mais fino, né, bonito. E que é, tipo, um básico não básico, né? Claro. E fica bonito, fica bem pra qualquer ocasião. E essas peças aqui são peças que são do verão, mas que elas entram tranquilamente agora na próxima estação. Uma calça vermelha dessa, com um blazerzinho preto. Vai ficar lindo, bonito, né? Tá, e a gente até fez uma composição, se quisesse usar com... uma sapatilhazinha, com uma mochila, né? Essa mochila listrada que tá linda de manhã. E aqui do outro lado, então, é uma calça que também é o jeans básico, só que não tão básico, porque daí tem os detalhezinhos rasgados, que é todo charmoso, né? E que o jeans Cantão tem como... todo mundo conhece ele como um jeans que veste... veste bem. Como uma luva, não é? É maravilhosamente bem. E uma blusinha junto pra compor, que é de viscose, com... trabalhozinho na frente de amarrar, chique, um charme, né? Não, adorei, adorei. E o tênisinho que compõe. Não é? Vamos para as próximas? Vamos. As nossas próximas produções vão a qualquer lugar, não é? Do trabalho ao passeio, não é? São opções ótimas para qualquer ocasião, nesse sentido. Aqui a gente tem uma panta curte, apesar de parecer longa, né? Sim. E uma blusinha de broderie, um colarzinho bem estilo Cantão para combinar.
Cantão tem bem o DNA, assim, do Rio de Janeiro. Bem, do Rio de Janeiro. É a cara do Rio de Janeiro, da mulher carioca, né? E aqui? E aqui também é uma sainha bem bonitinha, tem uns botõezinhos, assim, por dentro. Nossa, dá pra ver. Dá, ó. Ela pode, inclusive, dá pra abrir até uma fendinha nela. Dá, que fica bem charmosa. Porque como ela é compridinha, pra quem quiser abrir uma fenda... Um pouquinho mais de sensualidade. Fica lindo, né? E mais uma blusinha de broderie, que é bem o estilo do verão, bem a cara, né? Um laranja super lindo. Usável. E assim, ó, dica, se colhem no laranja, porque o laranja é uma cor que vem muito pro verão também do ano que vem, não é, André? E tem então, uma energia muito boa, tem, né? Ele acende a gente, não é? A Cantão fica aqui no Shopping Iguatemi, no segundo piso, do ladinho da Coliseu, super fácil de achar, e a gente espera todo mundo aqui. Esta é pra você que vai sair da cidade. Verão é pra se divertir. Passe no Zafari antes de partir. E esta é pra você que vai ficar na cidade. It's so good. I open the window and hear the silence. Without a stress, without a... Verão é pra relaxar. Passe no Zafari pra aproveitar. Gente, olhem só onde é que eu estou hoje, em frente à sede da Oralsim. A Oralsim, que é a rede número um de implantes no Brasil inteiro. A Oralsim está há 13 anos atuando no mercado. São milhares de pacientes atendidos todo mês na rede de clínicas referência em implantes dentários do Brasil. Uma clínica onde você vai encontrar tudo o que precisa para o seu tratamento odontológico, especialmente o que há de mais moderno no tratamento com implantes dentários. A estrutura da Oralsim é moderna, atual e majestosa. Sala de recepção ampla e aconchegante. Aqui, no dia da sua avaliação, você já realiza o seu exame no centro radiológico e faz sua avaliação com especialistas. As salas de consultório são completas e modernas. Os equipamentos de última geração. Tudo montado e organizado pensando na segurança dos seus pacientes. E tem mais! Na Oralsim, você realiza seu tratamento com profissionais especializados e experientes e que vão lhe dar toda a atenção que você merece. Você encontra duas Oralsim em Porto Alegre, no bairro Azenha e no bairro Auxiliadora. Aqui na Oralsim, você realiza todo tipo de tratamento. Quer mudar o seu sorriso com as novíssimas lentes de contato dentais? A Oralsim faz para você. Quer substituir suas próteses móveis por dentes fixos? Isso é possível através do tratamento com implantes dentários e a Oralsim é referência nesse assunto. Venha você também para a Oralsim, ligue já, agende sua consulta e venha ver o carinho com que a Oralsim constrói sorrisos. We'll be right back.
Oi, gente. Hoje eu estou aqui para dar os parabéns para o programa Feminíssima, que está completando 8 anos no ar. E nós, graças a Deus, fazemos parte desses anos, né? Porque a gente já está 3 anos com a Carmen. E fora o carisma dela e o trabalho super sério, nós éramos uma empresa antes do Feminíssima e outra após o Feminíssima, porque o retorno é fantástico, a gente sempre é super bem recebida com as pessoas que assistem o programa, nos ligam pedindo informações e tudo. Então, para nós e para todas as empresas, acredito que também, numa época como hoje, que todo mundo reclama, crise, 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 e eu não acredito que a gente não possa reverter as coisas, e acho que o Brasil sempre viveu em crise, então nós vamos estar casadas com a Carmen nos próximos anos, vocês podem ter certeza disso, e espero que continuem nos assistindo. E agradecemos muito a todos, ao Jimmy, à Carmen, ao Flávio, que fazem um trabalho espetacular com a gente, estão sempre dispostos a nos adaptarmos às coisas novas, a nos dar ideias. Enfim, a gente está muito feliz e parabéns e obrigada por nós fazermos parte disso. Impossível na metade quase do verão nós não falarmos de liquidação. Começou a tão esperada agora. 50%. Porque a liquidação aqui da Bilizar, ela é super esperada, porque já os valores aqui já são bons. Com a liquidação, então... Melhor ainda, na verdade, claro. É a hora de vocês fazerem as escolhas de vocês, pensando no guarda-roupa, pensando naquela roupa possível, naquela roupa que dura e comprando com desconto. É um investimento. Ainda tem muito calor por aí, porque março é um mês quente também, muito. Não é? No ano passado, se não me engano, o inverno apareceu em abril, mas na segunda quinzena de abril, de repente. Bom, eu tenho algumas sugestões, vou pedir ajuda da Carmen. Carmen, pra te situar, é a escolha que tem isto. Olha, aqui, essa primeira escolha minha, R$299. É um macacão. Isso! Era R$299, tá por R$149,50. É verdade. Porque às vezes nos perguntam, a Pantacur continua? Sim, ela continua. Então, pela metade do preço, o macacão Pantacur. Uma boa escolha, por que que eu escolhi? Não sou nem um pouco fã do Trump, mas escolhi uma cor que a mulher dele usou na posse, né? Que é este azul, que ele continua. Tem uma pitada de hortência, Tem uma pitada de hortência. Então, um vestido de renda é um bom investimento. E aqui, ó, de R$249, ele fica R$124,50. Muito bom. Num tom de azul. Aqui temos dois. Vamos por esse aqui. Primeiro. Isso. Ambos o mesmo preço, eles ficam por R$149,50. Detalhe, mesmo que sejam de verão, eles têm essa manguinha. Então tu usa no inverno. A mulher que tá com um pouquinho de sobrepeso, ela usa essa peça, é um grande investimento, tá? Este aqui eu já tô entrando nos preto e brancos que jamais saem de moda. Este aqui fica R$124,50. O Poá, eu acho que agora é a última peça. Isso. Este aqui é um vestido que... Sim, ele alonga. Ele era R$239, ele fica por R$119. R$119 em crepe. R$119,50. Excelente investimento de liquidação. Este aqui é um vestido que já tínhamos a grade, agora temos uma ou duas peças. Ele fica por R$124,50. Um vestido para mulher que trabalha. Este pretinho, olha só, gente, olha que graça. Esse, ele é um vestido simples na modelagem, tem essa corrente aqui, mas é um vestido que faz uma grande diferença. O preço original dele era R$419, ele está por R$209,50. Aí chegamos aqui do meu lado, né? E nós temos este outro aqui, que era R$499, está por R$249,50, em renda de lipir. E aqui nós pegamos um branco, porque o branco vocês ainda vão usar muito. Este vestido branco, o preço original dele era R$419, ele está por R$209,50. Tá, e a pergunta que elas devem estar fazendo lá do outro lado, dá para parcelar ou só? Claro, claro que dá. Acima de R$300, vocês podem fazer em 6 vezes,
sem nenhum acréscimo, parcelamento da loja, pode ser nos cartões, pode ser no nosso crediário também. Se quiserem pagar à vista, no débito, no dinheiro, tem mais 5% de desconto. Isso continua. Os acessórios, que eu separei alguns aqui para mostrar para vocês, os lenços, as bolsas, os cintos, tem 25% de desconto. O jeans também, para renovar nossa coleção de jeans, tem 25% de desconto. Bom, e por último, uma novidade, né? Etiqueta Pink. Nessa semana, semana de 6 a 10 de fevereiro, a gente lança uma mini coleção, que é uma coleção que vai ficar permanente aqui na loja. Uhum. Quais são os produtos? Nós investimos em roupa conforto, em calcinhas mais largas de algodão, em camisetes de algodão. Nós investimos em peças dessa coleção que se chama Coleção Pink. Então convido a todos vocês virem aqui, dá uma olhada na nossa liquidação. E conhecer, até porque a Bilizar está sempre, mas sempre se renovando e pensando nas necessidades das suas clientes. A Bilizar fica na 24 de outubro, número 1612. Claro que a gente quer todo mundo aqui. Direto aqui da Uber. Hoje é o último dia que a gente mostra a liquidação. Hoje é o último dia que mostra a liquidação. Semana que vem a gente promete que já vem lançamento. Mas a liquidação ainda tem coisas continua, pra aproveitar, né? Só que é o último dia que a gente mostra no programa pra não chatear todo mundo. E por quê, gente? Porque a gente chega das férias e daí a gente quer ver coisa nova. Exatamente. Quer colocar coisa nova. É. Mas ainda compra coisa de liquidação. Então a liquidação vai continuar, mas já tem coisa nova. É, e vai continuar mostrando aquelas peças que tu pode usar depois durante o ano. Claro. Então a gente fez uma seleção com aquelas coisas assim, aproveita a liquidação, mas usa agora no início do trabalho, no início claro. Quando volta ao trabalho, tá? Então aqui eu separei. Ah, isso eu acho muito lindo. Isso eu acho muito lindo. E tudo são peças únicas. É lindo. Ah, mas vende separado. Vende separado. Assim, ó. A estampa é a mesma, mas os tecidos são diferentes. Diferente. Isso aqui é uma seda. E esse é o mais encorpado. É, esse aqui é o mais. Então eu acho que é uma roupa super bacana que tu pode usar. Ela tá linda. E depois tu pode desmembrar, quer dizer, tem vários conjuntos. Sem dúvida, tu vai usar essa. Saia, lápis com uma camisa branca, uma camisa jeans. Depois até com blazer. Faz mil compra jeans. Essa aí também. Enfim, né? Adorei. Então, esse aqui. Esse vestido aqui, que é uma graça. Ai, é um amor mesmo. Olha que é um amor. Ele tem um cintinho. Tem um cintinho, vamos mostrar. Que tem essa renda, tudo. Que é uma graça. E também depois isso aqui tu pode usar com blazerzinho, até com uma malha, um tricô. Sim. Eu gosto muito, né? Não, tá e lindo. Tá bem vestidinha pra começar a trabalhar. Ai, que lindo esse que eu nunca tinha visto. Ai, esse aqui é lindo. Esse aqui é da Olha Úrsula. Olha que lindo, gente. Que tu gosta dessa marca. Adoro essa marca. E tem umas estampas lindas. Adoro essa marca. Esse aqui tá lindo. E ele já vem com essa marca. Ele vem com a água de venda. E vem. Inclusive, a água é o forrinho. Sabe? Já ai, achei lindo esse aqui. Lindo. Adorei. Olha que estampa maravilhosa. Que vestido bonito. Eu acho ele muito, muito lindo. Muito fino. Outra estampa que eu acho linda é esse aqui, ó, que também já tem uma manguinha. Ele é um tecido maravilhoso, tem forro, quer dizer, já tá bem vestida. Para aquelas que são advogadas, enfim, claro. As pessoas que tem que ir dar aula, enfim. São roupas que tu pode aproveitar. Olha esse tubinho, que lindo. Olha isso aqui que chique. Tá? O aqui tu viu que é com laranja, que o laranja Sim. continua muito. Não, e vai continuar. É. Se agarrem no laranja. É verdade. Em tudo que é laranja, não. Isso aqui com blazer, quanto Show. Tempo tu Adorei. Usa? Né? Então, são roupas bem funcionais, eu acho. Olha esse aqui tá que graça. Também. Também é um vestido com é um crepezinho forrado. Bem alfaiataria, tá as costas é linda. Isso aqui com qualquer blazer. Usa direto. Isso aí direto. Eu vi no verão. Esse aqui também é uma proposta que acho que todo mundo gosta, que emagrece, aqui, né? É lindo, ele tem a mesma estampa atrás. Bárbaro. Esse aqui é uma graça, mas comportadinho, mas ele fica um amor para aquelas pessoas que têm cintura, fica uma graça. Tá muito bonitinho. Marca bem, sabe, a cintura e não fica marcando com bumbum. Esse aí também já gosto dessa estampa, dá vestido assim. Eu acho lindo esse aqui. Esse é Úrsula Beltrame, não? Não, esse aqui é confeitaria. Adoro vestido assim. Tá? Olha o que é. O bordô, olha que vestido lindo, esse gente. Tom aqui vai entrar muito turquesa muito. Também. Então isso aqui depois com uma bota, uma coisa. Esse aqui é a mesma proposta, só tem a também na mesma linha, olha que lindo. Tu imagina isso aqui fica por cento e poucos reais, tem que aproveitar. Cento e poucos? Então tem que aproveitar, entendeu? Bah! Esse outro aqui é um vestido mais clássico, mas olha que lindo. Não é mesmo? Lindo. Tu joga esse aqui, tu coloca depois aqueles ponchos que a gente posta, tudo fica lindo. E aqui pra encerrar,
Esse aqui que eu acho um show, que é aquele um basicão, tipo, tem que ter, né, no roupeiro. É. Tem um bordadinho aqui. Ele tá fino. Isso aqui veste, cara. Ele tem um forro maravilhoso. Modela o corpo sem marcar nada, sabe? É o pretinho básico mesmo. Que tu tem no roupeiro e fica lindo e tu usa em qualquer coisa. No coquetel, enfim. Sim. Isso aqui são as dicas da liquidação. Olha que liquidação, dicas, né? Super dicas. E essas dicas você encontra aqui na Uber, que fica na 24 de outubro, do lado da Igreja Nossa Senhora Auxiliadora. E na semana que vem, a gente mostra o lançamento. Feriadão vindo pela frente, nada melhor do que a mãe e a filha irem combinando, não é? É. E é sobre isso que nós vamos falar hoje aqui na Coral. Agora vem feriado de carnaval e muita gente vai pra praia, aliás, a maioria das pessoas vai pra praia e as mamães e as filhinhas têm que ir combinando. Hoje a gente vai mostrar a coleção mãe e filha, não é? Nós temos várias opções na loja, eu separei algumas estampas com alguns modelos pra vocês terem uma ideia, gente, do que a Coral tem. Esse é um biquíni adulto, né, com tomara que lindo, caia, uma calcinha que é ótimo para as mamães, né? E aqui, para a filha, que é um shortinho, olha o que é um amor, com um topzinho, né, pra colocar. É muito bonitinho, não é? É muito e todos esses têm filtro solar, não é? Nossos tecidos pras todos crianças. Da Coral têm filtro solar. Olha que amor, gente. Era o que a gente estava falando, dá até vontade de ter filho, né? São tão fofos, né? Dá que muito. A gente se encanta. Esse aqui já é aquele biquíni de cortininha, que todo cortininho mundo adora para se bronzear. Que fica lindo no e corpo, e ele tem é todo esse detalhado. Barbicacho, não é? Também se chama de tassel. E aqui já é um outro modelinho infantil, ó. Bem fechadinho atrás, até para quem usa fraldinha ainda. Ai, tem que uns babadinhos que ficam lindos. E a parte de cima é ótimo, que é confortável para criança, que é um topzinho, né? Não é aquele cortininho. Sim. Que cai fácil, não fica no lugar. Sim, a criança não precisa de cortininho, assim, não é? Fica tão que bonitinho. Normalmente acaba no pescoço. É. Olhem esse aqui, todo com estampa assim de estela de Adão, não é? Esse é também é um cortininha básico que todo mundo gosta. Esse é aquele bem básico, não é? Pra mamãe que quer se bronzear, que fica na praia, na frente da criança e acaba pegando bastante sol. E a gente compôs então um infantil desse, que é um croppedzinho, olha que é uma amor, camisetinha de manga comprida, né? Com a calcinha de biquíni. E é bom que protege a criança do sol, não protege é? Protege do sol, fica ela bem pode confortável, brincar brinca, fica mais tempo na beira da praia, não vai queimar, né? E molha, ó, gente, seca na hora, né? Seca rapidinho. E aqui, ó. Aqui é uma outra opção de um biquinizinho também, bem confortável para mãe e que a gente compôs com um maiôzinho infantil. Esse aqui, ó, gente, ele é de cortininha, mas ele tem um bojinho e tem essa opção aqui, super confortável, com elástico na lateral. É, a gente, tem gente que acha que marca o elástico na lateral, mas esse daqui deixa muito confortável e não marca, ele até ajuda a disfarçar. Ajuda a dar uma disfarçada, tem não alguns é? Modelos específicos que ajudam bastante. E aqui um maiôzinho lindo, na mesma lindo estampa, né, pra combinar. E tem as saidinhas, alguma saidinha de praia pra menina ou só pra adulto? Só pra adulto. Só pra adulto. No momento. É, acredito que pro próximo lindas ano a gente já vai ter infantil também. É, até porque a criança também não gosta de usar, ela já gosta não de fica ir direto, muito tempo, não é? E passa o tempo inteiro lá na beira junto do mar. É verdade. E a Coral fica aqui na Hilário Ribeiro. Quem vem pela 24 de outubro entra à direita na primeira quadra, na frente do Itaú Personalité. E ainda a Andréa tem uma boa notícia para nós. Nós entramos essa semana em promoção. Então, temos alguns descontos fixos, que são ótimos para algumas peças na loja, e outros gradativos, né? Então, para a coleção 2016-17, uma peça 10%, duas 20%, três 30%. Isso inclui infantil, saídas de praia. Tá, então, se eu compro mãe e filha, 20%. Eu ganho 20%. Uhum. Então, ó, não espera, vem direto aqui para a Coral. Accende le tante domande che vivono in me. Ritorno ai giorni passati tra i campi che ormai
proteggono questa mia vita, ma senza spiegarmi perché. To know me better, baby, think that you could show me better, maybe. Well, I sure don't wanna waste your time, sure don't wanna waste your time. So let me tell you that I'd be better off without you. Hoje nós vamos provar que tu tem coisa pra todo mundo, toda a família, toda a não família. É, Sandra? Começando por aqui, ó, o pijaminha masculino. Esse é demais. Não é? Pro marido. Pro marido. Aqui marido, as meninas separaram, a nossa produção separou até pro avô. Isso. Acredita? Sim. Olha aqui, ó, gente. As bermudinhas pros meninos da casa. É, essa daqui são R$26, né? É, essa é de tricoline. É, as pessoas de mais idade gostam de tricoline. Não, mas assim, até a gurizada gosta de usar só o chatinho, né? Chatinho, é. E fica tão bonitinho, tu não acha, Sandra? Uhum. Bom, este aqui, as gurias disseram que é pra vovó. Porque ele é bem confortável, de liga-net, tem botõezinhos. Não é? Pra ela ficar bem confortável, sem transparência. E esse aqui tem, esses tem 25% de desconto. Ai, que bom! 20% de desconto. E esses aqui já estão com desconto, que dá R$26. Esse aqui é pro vovô acompanhar o vovó, não é, Sandra? Também todo abotoadinho. Todo abotoadinho, que eles gostam, pra ficar hospedados na praia, na casa dos filhos, ou os filhos na casa deles, não é? É, pra ficar em casa também, bem... É, esse é pro marido. É, que é mais jovem, né? É, mais jovem. Ele tem o shortinho, ó, com o bolso. Super confortável. É. Este aqui é o hobbyzinho, aquele que a gente ama ter em casa, de liganete. Liganete. Que vai pra mulher. Eu acho que tem ainda alguma coisa de... Tem a camisola, porque eu vi. É, a gente vê tudo aqui. Ah, tá. Esse aqui também tem a camisola, gente. Bom, esse aqui é para aquela fashionista, assim, ó, que usa o pijama direto, assim como a Sandra tá usando. E entreguei que é o pijama! Entregou que é o pijama. Olhem que linda essa calça de pijama, nem parece, não é, Sandra? Não, mas olhem todo mundo... o que é de linda, naquela estampa bem tropical. Isso aqui tu usa direto. Sim, mas isso daí não é. E olha a blusinha! E a blusa não é transparente, além disso, ela é dupla. Eu adorei! Essa calça tá maravilhosa, Sandra. Tá um show. Bem moderna. Bem moderna. Adorei. Bom, este aqui, esses dois, pra quem que são da casa, Sandra? Esse daqui é uma senhora, uma senhora. Mas esse aqui já é mais moderno, porque ele é... Sim, pela estampa. Na frente floral e atrás com bolinha. Ó, estrelas de estampas. E esse daqui já é mais pra uma senhora. Essa saidinha de banho é ótima, não é? Tem um zíper. Ó, tem um zíperzinho e ela dá até pra usar assim, também, depois que sai do banho, em casa como um vestidinho, não é? E atualhada. Na piscina também, às vezes a pessoa tá fazendo isso. É verdade. Quer fazer... E é um algodão atualhado, bem fininho, bem verão. E por fim,
nós temos para as meninas adolescentes, não é? Que gostam de um shortinho, mais estampa de cachorrinho, que esse aqui é igual a minha Juju, igualzinho. Ó, para as meninas. Além disso, aqui na Sandra nós encontramos os chinelinhos masculinos e femininos. Desde 49 e 90, os chinelinhos, depois tem de 63 também. E a Sandra Tese fica aqui na Ramiro Barcelos, na Galeria Vila Rica, quase esquina com a Praça Júlio de Castilhos. Oi gente, tudo bem? Eu sou o Alex do Vintage Boutique Brechó. Estou aqui hoje para dar os parabéns para o Feminíssima, que está completando 8 anos no ar. E para dizer que eu já assisti o Feminíssima antes da gente vir a trabalhar com ele. Eu era telespectador do Feminíssima. E nós abrimos Brechó e acabamos fazendo essa parceria com o Feminíssima. Uma equipe totalmente profissional. O Brechó era um antes da gente... quando nós abrimos ele, e depois que nós começamos a gravar, na segunda semana já, o Brechó já começou a bombar. E, então, assim, é uma parceria muito boa, estamos super felizes, eu e o Gelson, com o Feminíssima, com a Carmen, com o Jimmy, com o Flávio. É um casamento que a gente não pretende separar, acabar, e vamos continuar aí desejando muitos e muitos anos de Feminíssima no ar aí, para todos nós. By the way, you do things to my body. Sabe qual é a dica da fábrica dos óculos hoje? Pois é, nem preciso dizer pra vocês que são os solares da Master Sol. Gente, esses óculos são demais. E agora é claro, não é? A gente tem ainda muito verão pela frente. Eu é que sou uma apaixonada por óculos de sol. Uso e abuso o ano inteiro e a oportunidade para comprar esses óculos da Master Sol é agora. Olhem o que são os modelos e eu até vou tirar para experimentar cada um deles para vocês verem, porque é um mais lindo do que o outro. Tem espelhado, tem não espelhado, ó. São bárbaros. Vamos ver mais algum modelo. Eu acabo sempre no rosa. Eles são lindos, não é? O meu preferido hoje, eu confesso para vocês, que é o que eu vou levar, é este aqui, que eu achei ele divino. E vocês sabem quanto qualquer um desses óculos da Master Sol? R$179, porque ele tem a etiqueta amarela. São 4 etiquetas na promoção. A etiqueta amarela por R$179, a etiqueta vermelha por R$59, a etiqueta verde por R$129 e a etiqueta azul por R$359. A hora é agora, não é? De vir aqui refazer o seu óculos, tanto de sol quanto a sua armação para óculos de receituário. Mas o óculos de sol da Master Sol, ele une tendência, beleza, qualidade e preço. Somente R$179. A fábrica dos óculos é uma loja para consumidor final. Tem laboratório próprio e aqui nós encontramos as melhores marcas pelos melhores preços. E ainda encontramos algumas exclusividades, como a lente de grau para o seu óculos de mergulho, para a sua máscara de mergulho e também o óculos para maquiagem. A fábrica dos óculos está na Berlim, de encontro com a Nova York. Quando a gente vem pela Nova York, chega na Berlim, dá de cara com a fábrica dos óculos, a uma quadra da Benjamin Constant. Semana que vem eu volto com mais uma dica da fábrica dos óculos. Hoje a nossa matéria aqui do garagem começa um pouquinho diferente, porque a gente vem com novidades. Eu e a Graça estamos recebendo hoje a Maria Elisa Cruz de Lima, ou Cruz de Lima? Cruz de Lima. Muita gente conhece a Maria Elisa já pela sua história de moda. E a Maria Elisa agora fez uma parceria com a Graça, com as joias turcas, sim, não é, a Graça? Sim, nós fizemos uma feira esse fim de semana, que foi bárbara, lá em Shangri-La. Então a gente fez uma feira, foi muito legal, num condomínio. E ela vai começar a atender pessoas que queiram em casa, ela pode isso levar. É, né, Maria Elisa? Tem muita gente que quer, não é. Exatamente. É porque já é um... Uma das minhas atribuições é de personal stylist. Claro. Então, de repente, com as joias, que eu acho que é uma coisa muito cultura
que vai se unir à moda. Eu posso levar as joias e ajudar a pessoa e a fazer produção de looks, né? Exatamente. Sim, o acessório é um complemento maravilhoso. Se for um turco, então, mais ainda, porque é uma joia, né? A Maria Elisa tem um site. E o tem também o Instagram, dela, que é o Fragmentos de Moda. Ah, é maravilhoso, é maravilhoso, vale a pena. Quem gosta de moda, vale a pena entrar. E é por isso que a Maria Elisa já está convidada para fazer uma matéria conosco no Agenda para falar só sobre Fragmentos de Moda e a tua história com moda. Combinado, Maria Elisa? Vai ser com muito prazer. Graça, então, começamos por onde hoje? Tá, vou começar com vestidos ainda de verão, tá? Esse aqui é um vestido ótimo, fresquinho, super gostoso, com estampas nossas. Não, e o veludo? Esse aqui de veludo, é, Maria Elisa. E essas peças aqui estão com um baita desconto. As do veludo tá com menos desconto, mas tem desconto também. Mas tem algum também. Desconto? Tem. O veludo já é um investimento. Sim, já é um investimento. Porque é uma matéria muito refinada. E além do mais, essa estampa é como se você estivesse levando um quadro de arte no teu corpo. Porque ela é super individual. Depois tem esses aqui. Esses aqui tem vendido muito bem, esses com babado. Eles parecem as camisolas. Mas as pessoas têm ido até para casamento com eles. Sério? Eles ficam super legal, fica uma coisa super bonita, dependendo do que tu botar, fica maravilhoso. E esse com essa aqui também. E são todos estampas que são feitas exclusivas nossas. Exclusivas nossas. E é um vestidinho que tu bota e ele por si só já fala tudo. Exatamente. E as inspirações da Graça, em grande parte, são as próprias joias. Com certeza. Porque as joias são arte pura. Não, e os turcos são maravilhosos. Para quem não sabe o que é uma joia turca, a joia turca, ela é de prata e cobre. Sim. Ela é feita por joalheiros. Joalheiros, exatamente. E, claro, elas têm um status de joia. Joia, não é? Esse que tu estás usando é lindo, não é? Maravilhoso. Maravilhoso. Esse aqui pode ser num look completamente clean, só ele já diz tudo. Já diz tudo, né? Refino. Hoje eu só tô com uma pulseira turca e um anel. O resto eu tô milagre, né? Eu sempre tô toda de turca, mas hoje pois eu mudei. Gente, e agora também tem essas novidades que são os corinhos com os pingentes. Com os pingentes. Pra quem gosta de alguma coisa mais despojada. Exatamente. Né? E aqui tem as cruzes, porque as cruzes, assim, estão muito na moda. Lindas. Nos Estados Unidos, eu me lembro que eu vi muita coisa, assim, aquelas coleções lindas, maravilhosas, tudo com cruz, tudo com cruz, nas lojas de lá. E a Maria Elisa agora veio pra facilitar a vida da gente, então a gente não precisa sair de casa para comprar os turcos, é só telefonar para o número que está aqui no GC. Exatamente. Que Maria, eu vou levar pessoalmente, meu prazer de conhecer. E olha que luxo a gente comprar uma joia turca e receber uma consultoria do que fica obrigado, melhor para a gente, não é, Maria Elisa? Sim, Maria Elisa, super bem-vinda, viu? Muito obrigada. Tá? Viu? Te quero lá, então. Com meu com sofá. Certeza, pode contar. Tá? O garagem fica aqui na André Poente, número 427. A gente quer todo mundo aqui, porque o garagem sempre antecipa muitas tendências. E prova disso é o veludo que já está aqui. E nós já estamos vendendo o inverno também. Agora já estou com a partir de amanhã. Já uma boa parte do inverno já está exposta e a gente já está vendendo. Não já vendi várias peças. Faça a sua jaqueta bomber personalizada aqui no garagem, porque elas são lindas de morrer. Aqui no Café Vogue não tem pizza. Não. Sabe por que hoje eu escolhi a pizza para Carmen comer? Primeiro porque a Carmen gosta de comer, né? E eu escolhi por quê? Porque essa pizza tá fazendo o maior sucesso. Inclusive, e aí hoje foi interessante porque esse domingo a Liliane me contou que teve uma mesa, quatro pessoas que vieram porque ouviram. Estavam no shopping, Moinhos de Ventos, e ouviram dizer que a melhor pizza era o do Café Vogue. Ah! Que a melhor pizza que tinha era daqui. Não, que era que tinha que vir comer. Aí eles, outro dia, né, foi esse domingo, eles vieram os quatro provar pra a comer. Pizza. E amaram. Uma delícia mesmo. Então, assim, acho que então vamos mostrar a pizza para as pessoas saberem. E depois o tamanho dela é perfeito, não, né? Ela é uma brotinho. Se você, é para uma pessoa matar a fome. Ou então, se tu quer só um aperitivinho, por exemplo, dá para dividir ao meio, dá um lanchinho para cada um. E agora olhem o
quanto ela está provocativa comigo hoje. Eu estou com fome, muita fome, porque eu não almocei. E a Carmen resolveu comer a pizza, que era para mim comer, porque eu que não almocei. Então eu resolvi matá-la comendo uma torta de sorvete. Viu como ela está me provocando? Gente, mas quando a gente está com fome, pode ser um doce igual. A gente faz. Mas você conhece que tu aprendesse comigo a mergulhar todo esse chocolate. Reconheço que eu aprendi com ela ser bagunceira, assim, sabe? Cheia de chocolate, uma torta. Antes era comedida, não é, Neiva? Eu ia botando bem pouquinho, assim, sabe? Ia deixando a torta de fora. Agora ela fica muito melhor. Agora eu faço com uma carne. Gente, não tem jeito melhor de terminar o dia do que aqui no Café Vogue, onde a gente come um lanchinho super gostoso, sempre fresquinho, não é, Neiva? Salgados, doces, sempre. Aquele cafezinho super especial. E nós temos dois endereços de Café Vogue. Um aqui no Shopping Total, segundo piso, do lado contrário da Praça de Alimentação, bem longe da Praça de Alimentação. Bem longe. E outra no prédio da Lachó. Tem um pouco de barulho, né, nessa época. Estamos no verão. Não é pelo barulho, é que a Praça de Alimentação os cheiros se misturam. Sempre. E aqui a gente consegue sentir assim, o cheirinho do café. Exatamente. Na praça, o problema de Praça de Alimentação do Shopping é o, não é, é o odor, o cheiro de tudo, né? Os cheiros se misturam e tu não consegue nem curtir. Verdade. Então aqui a gente consegue curtir. As cafeterias, assim como a minha aqui. É uma delícia. Também no prédio Bela Shopping, no terceiro andar. E vamos indo, então, finalizar o programa? Vamos. Até semana que vem. As pessoas aproveitarem um pouquinho mais, né, de verão, de carnaval. Venha terminar o seu dia aqui, ó, no Café Vogue. Até semana que vem.